Boa tarde, meu nome é Chay Oliveira e eu estou aqui para mostrar para vocês um kit maravilhoso que eu conheci, fabricado por um amigo de Nova Palmeira, cara super bacana, o Éder Medeiros. Esse cara fabrica um kit para Cajon e ele é composto por 6 peças, tá? E eu vou mostrar para vocês. Queria mostrar primeiro essa aqui no meu pé. Ele chama essa peça de Kiki Madeira, pode ser utilizado como uma clave, marcando o tempo. E também nós temos essa aqui, que é o kick estridente. Mais ou menos a mesma função, só que esse aqui, ele vem com umas platinelazinhas, fabricando um som, produzindo um som bem interessante, bem bacana. Alguns deles podem ser acoplados ao cajon, como vocês podem ver. Esse aqui é chamado de slab madeira. E nós temos também o slab estridente, que também pode ser acoplado no cajon. Ele tem aqui os velcros, tá? E aqui eles ficam coladinhos no cajon. Aqui do lado esquerdo do meu cajon, eu acoplei o que o Éder chama de platinela de coluna, que ele pode funcionar como um chimbal. E também nós temos o platinela horizontal. Esse fica também colado aqui no cajon, na parte frontal, no texto. E aí nós podemos abrir, fechar, para que produza mais ou menos efeito, depende muito do gosto de cada músico, né? Então, esse é o platinela horizontal. Então, eu queria fazer uma pequena demonstração para vocês, utilizando alguns desses efeitos que o músico pode dar e desenvolver técnicas e tirar um som bastante legal. Então, tá de parabéns o kit feito aí pelo meu amigo Éder Medeiros. Ele é de Nova Palmeira, Paraíba. Tá de parabéns, valeu Éder, parabéns mesmo. Vou tocar um pouquinho demonstrando o teu kit, beleza? Vamos lá!